Pessoal, voltei com mais um vídeo. Na verdade, não era esse vídeo que eu deveria entregar essa semana. Eu tô com outra coisa planejada que eu ainda não tive tempo de editar. Mas conversando com a Aninha Beatriz, beijo minha linda, falando um pouquinho sobre volta às aulas, etc. Ela me comentou que tinha visto um vídeo de uma guria mostrando material de volta às aulas e tinha essa menina que tinha canetas da Swarovski. E eu fiquei tipo, meu Deus do céu, gente, ostentação. Plena época de volta às aulas. Tipo, tá tão errado isso. E ao mesmo tempo, eu queria tanto. E aí eu resolvi fazer esse vídeo para mostrar o meu material de volta às aulas, porque eu estou voltando às aulas, estou voltando para a faculdade na semana que vem. E de quebra também aproveitar e falar um pouquinho sobre isso de recomeçar e voltar às aulas com quase 30 anos nas costas. Mas muito bem, né, gente? Vamos começar com a parte que me levou até aqui, que é mostrar meu material de fato. Eu fiquei muito me perguntando o que eu ia levar, porque assim, eu não fiz compras de volta às aulas. Até novembro eu não pretendia voltar a estudar, então assim, eu tenho zero coisas preparadas. Porém, a sorte é que eu ganhei muita coisa de presente. Eu ganhei muita coisa de papelaria de presente, inclusive adoro. Se você algum dia quiser me dar alguma coisa de presente, papelaria é o caminho. Eu tinha ainda restos de coisas da minha última faculdade, né, cadernos maiores, etc. Mas eu decidi pegar leve, porque afinal de contas eu usei um caderno, aliás, nenhum, né, meio caderno de 10 matérias durante toda a minha faculdade. Então eu duvido que eu vá usar mais do que isso neste novo curso. Então, separei alguns materiais aqui, que é essencialmente o que eu vou levar na minha bolsa, pra mostrar pra vocês. Se você tá se perguntando, eu vou cursar produção editorial, que é um curso que eu sempre quis fazer e que eu demorei muito tempo pra ter coragem de procurar para fazer. Vou cursar na Embi Morumbi, consegui uma bolsa de estudos bem legal por lá. Então é, eu tenho um monte de caderninho de coisas que eu fui ganhando ao longo da vida, de presentes que eu ganhei de amigo secreto, de leitor, etc. E resolvi pegar esse caderninho bonitinho que eu ganhei da Lucy. Beijos, Luz, te amo. A Lucy me deu esse caderno como comemoração de alguma coisa. Eu não lembro mais por que foi. Ela sempre arranjava motivos pra me dar presentes. E aí eu vou usar esse caderninho muito bonitinho, que tem essa estampa super fofa. Ele é de elastiquinho. E ele vem com uma caneta fofa. Acho isso muito legal. Vem com uma canetinha aqui do lado. Ele é num estilinho Moleskine, né? Tipo, não tem nada demais, assim, nele. As páginas são brancas, normais. Primeira página tem um recadinho da Lucy, mas de resto são páginas pautadas normalzinho. E aí, meu estojinho, gente. Esse estojo, mamãe que fez pra mim. Minha mãe costura e ela faz coisas muito legais. Se alguém quiser encomendar bolsas ou estojos ou necessários de unicórnio, eu aceito encomendas. Falem comigo. Esse estojinho de unicórnio tem coisinhas básicas que, na verdade, foram o quê? Eu saí recolhendo coisas que estão acumuladas na minha gaveta nos últimos, sei lá, 10 anos. Porque, novamente, não fiz compras de volta às aulas, mas minha mãe sempre teve esse hábito de, quando a gente tava ainda na escola, ela comprava tudo de kits gigantescos, porque eram 3 filhos, né, e a gente, enfim, todo mundo estudou, fez faculdade, etc. Então ela comprava caixas de, tipo, 100 canetas, 100 borrachas. Esse estoque vai ficar pros meus filhos, essa que é a verdade, assim, eu usei uma parte, meus irmãos usaram uma parte, a gente ainda tem uma parte, e provavelmente meus bisnetos vão usar esses materiais ainda. Então aqui dentro tem algumas coisinhas simples. Um apontadorzinho, um marca-texto que ela achou na gaveta hoje. Temos aqui umas canetas, tem uma caneta de hotel, tem uma caneta, não sei de onde é isso, mas é bonita, eu ganhei, eu acho. Uma caneta já usada, que provavelmente deve estar acabando, porque tem um toquinho só de tinta. Isso aqui vai me deixar na mão em algum momento. Tem essa borracha, eu usava ela na 8ª série e eu ainda tenho, porque eu tinha muitas borrachas, porque afinal de contas, kits de 100 borrachas, então tinha um monte de borracha jogada nas minhas coisas e ainda tá aqui. Eu sei que eu usava ela na 8ª série, por quê? Porque em algum momento tinha rabiscado aqui o ano, e aí foi apagando com o tempo. Marcadores, eu ganhei kits de marcadores desses de papel no último amigo secreto que eu participei. Canetinhas coloridas, porque... E aí a gente tem aqui lápis. Eu não tenho mais lapiseira, eu não uso mais lapiseira muito tanto, porque faz muito tempo que eu não uso lápis de uma maneira geral, né? Então tem aqui um lápis de Borborema, da Letícia Godoy, ganhei em algum lugar. E este lápis bonitinho, que tem uma gueixinha, eu não sei se dá pra ver, mas é muito fofo. Tem uma caixinha de clips, daqueles clips, né, pretinho, bonitinho. É isso, é só isso que tem no meu material de volta às aulas. Eu, na verdade, precisava de quê? Um lápis, uma borracha e uma caneta. Mas eu tô fazendo de conta que eu vou usar bastante coisa, levando opções. Então, tô levando um estojo inteiro. E é isso, acabou o vídeo. Mentira, não acabou o vídeo. Vamos falar então sobre essa questão de voltar pra faculdade depois de velho, né?
velho, né, gente? Tô com 26 anos, faço 27 agora em maio. Meu aniversário dia 7, me manda um presente, é nóis, papelaria. E é, eu fiquei postergando essa decisão de voltar pra faculdade durante muito tempo. Porque desde que eu saí do meu primeiro curso, eu cursei audiovisual entre 2010 e 2013. Me formei em audiovisual e foi uma faculdade que eu curti fazer, mas que desde que eu entrei, no momento em que eu passei do primeiro e segundo semestre, eu já sabia que eu não queria fazer aquilo da minha vida. Eu aprendi muita coisa legal, eu conheci muita gente que me acompanha até hoje, né? Eu faço podcast com a Ana Lívia, que foi uma das minhas colegas de faculdade. A gente criou a Adorbs Produções e a gente fez Dona Moça entre nós e, né, com outras pessoas que a gente conheceu durante o curso também e outras pessoas que a gente conheceu na internet. Então a faculdade me trouxe muita coisa boa e eu não vou falar que não fiz nada com ela, porque me ajudou em muita coisa. Me ajudou a aprender sobre roteiro, me ajudou a aprender sobre escrita, me ajudou a aprender sobre organização, sobre trabalho em equipe. Mas desde o momento em que eu entrei na faculdade, eu sabia que eu não queria seguir aqueles passos profissionalmente. E eu tava no primeiro ano, eu acho, quando eu descobri o curso de produção editorial. Mas na minha família já havia histórico de pessoas que tinham largado faculdade, que tinham mudado de curso na metade, etc. E eu não queria ser mais uma, porque eu achei que isso seria uma grande decepção pros meus pais. Então eu resolvi levar a faculdade até o fim e eu realmente não me arrependo, porque apesar dos pesares, eu gostei de fazer a ver, gostei da experiência e dos conhecimentos que aquilo me trouxe. Mas sempre ficou com aquele gostinho de tipo, caramba, eu fiz uma faculdade que não me serviu de nada. Mesmo que desde sempre eu soubesse que eu queria ser escritora e que aquela era a profissão e a carreira que eu queria pra mim. E desde que eu saí da faculdade eu me dediquei a isso. Continuei escrevendo, continuei avançando na minha carreira, né? Fui construindo algo pra mim e trabalhei em coisas paralelas, com tradução, como professora de inglês, que é uma coisa que eu faço desde que eu saí da faculdade, né? Desde antes, na verdade. Então eu construí outras coisas, mas sempre com aquele gostinho de tipo, como teria sido se eu tivesse cursado uma coisa que eu realmente queria? E aí, desde que eu saí da faculdade, em final de 2013, comecinho de 2014, quando eu terminei a faculdade, eu fiquei me questionando se valeria a pena cursar outra coisa, começar do zero. Mas esse plano era sempre postergado por N motivos. Porque eu não tinha dinheiro, porque eu não queria ter que fazer meus pais pagarem pra uma faculdade de novo, porque eu não me achava competente pra, né, prestar vestibular e passar em alguma faculdade pública, porque eu achava que tava ficando muito tarde pra eu recomeçar, especialmente por isso. E eu fui postergando esse plano ano após ano. E estamos aqui agora. E eu não vou mentir, o pânico, ele é real. Porque quando eu paro pra pensar que eu tô voltando pra algumas coisas que eu detestava nos tempos de faculdade, tipo trabalho em grupo, tipo picuinha de gente na faculdade, panelinha, etc, etc, isso tudo já cansa a minha beleza antes mesmo de eu entrar na sala de aula. É meio bizarro dizer isso com 26 anos na cara, mas eu começo a pensar que talvez eu não tenha mais idade pra essas coisas, sabe? Eu já não tinha muita paciência quando eu tava na faculdade com 18 anos. Imagina agora, 10 anos depois, com pessoas que provavelmente vão ter 10 anos a menos do que eu, e tendo que lidar com todo esse universo de novo, sabe, cansa um pouco. E vem também aquela sensação de incompetência, sabe, de tipo, caramba, você tá com quase 30 anos e você tá voltando pra um ponto de uma galera que é bem mais nova do que você, que descobriu o que queria muito mais cedo. E é muito difícil não me comparar, sabe, é muito difícil não pensar que eu estou voltando ao invés de, tipo, ao invés de estar andando pra frente, sabe, que em vez de eu estar chegando mais longe, eu tô voltando à estaca zero. E às vezes eu preciso dar aquela sentada comigo mesma, respirar e pensar, Larissa, tá tudo bem. Tá tudo bem você chegar nos seus 20 e tantos, 30 e tantos, 40 e tantos e chegar à conclusão de que você não tá satisfeito com o rumo que a sua vida tomou. Ou que você gostaria de ter feito coisas diferentes, ou que você quer fazer coisas diferentes. De repente, como eu, assim, você não se arrepende das coisas que você fez, das escolhas que você fez, dos caminhos que a sua vida tomou, mas você acha que chegou a hora de você fazer outras escolhas. Chegou a hora de você procurar outros caminhos. E que agora a vida como ela tá e as decisões que você fez no passado já não falam mais com você. Tá tudo bem. Tá tudo bem com seus 20 e tantos, 30 e tantos, 40 e tantos, gente, 70 e tantos. Quer recomeçar? Se você tem energia, se você tem condições, se você pode, vai fundo e recomeça. É muito doido você precisar ter essa conversa com você mesmo, às vezes. Porque parece tão óbvio, sabe? Quando você olha de fora, e eu já vi isso acontecendo com outras pessoas, é uma resposta pronta. Não tem idade pra você recomeçar, não tem idade pra você fazer as coisas que você quer fazer. Mas, às vezes, o óbvio é exatamente o que nos escapa. E eu preciso me lembrar também que eu começar uma faculdade nova nessa área, que é uma área que eu conheço tão bem com os meus 26, quase 27 anos, não quer dizer que eu tô retrocedendo, muito pelo contrário, eu tô avançando numa coisa que eu já faço há 10 anos.
Desde 2009, desde antes de eu entrar na faculdade, eu já era escritora, já trabalhava como autora independente. Então, mesmo não tendo mega conhecimento sobre todas as coisas do mercado, eu entendo provavelmente mais do que as pessoas que estão entrando agora com seus 17 ou 18 anos. Isso é uma vantagem pra mim quando eu chegar no mercado de trabalho, vai ser uma vantagem pra mim provavelmente quando eu chegar na sala de aula. Eu vou ter conhecimentos de causa que vão me ajudar nos estudos, e essas coisas que eu vou aprender novas na faculdade vão me ajudar também a acelerar minha carreira, a aprender outras coisas, a conhecer mais pessoas, a ser uma escritora melhor e, quem sabe, diversificar e as coisas com as quais eu posso trabalhar e, quem sabe, realizar o meu sonho de viver de livro, não necessariamente só do meu, mas ajudando outras pessoas também. Tem tantas oportunidades escondidas em decisões que, às vezes, a gente complica por nada, sabe? Eu fico entrando em pânico, às vezes, e criando paranoia na minha cabeça sobre como vai ser essa experiência, e sobre coisas minúsculas, tipo picuinha de sala de aula, quando eu deveria estar pensando em, tipo, todas as portas que isso vai me abrir pro futuro. Porque vai abrir, cara, não tem como, sabe? Da mesma forma como o audiovisual, que não era a minha primeira opção de carreira e que foi um curso com o qual eu não fiz nada, me abriu muitas portas e eu conheci muita gente e eu vivi tanta coisa, esse curso que eu sempre quis fazer e que tá tão voltado pra uma coisa que eu já experimento e vivo todos os dias, tem mais ainda a me acrescentar. E cara, é muito clichê dizer isso porque todas as pessoas dizem, mas de fato, não existe idade pra você fazer tudo de novo. Não existe idade pra você sonhar outras coisas, pra você, né, procurar um objetivo novo pra seguir. Essas epifanias sobre a vida, elas podem vir a qualquer momento. E eu acho que mais do que se sentir mal por você estar voltando atrás e recomeçando com qualquer que seja a sua idade, a gente tem que ficar feliz porque elas chegaram. Pense em quanta gente, às vezes, desperdiça a vida vivendo e fazendo e estudando coisas que não gosta por um motivo ou por outro. Seja cursando uma coisa por dinheiro em vez de que porque gosta, ou fazendo um certo tipo de trabalho porque precisa pagar as contas e não se divertindo nem um pouco. Gente que fica meio estressada e se sentindo mal com as escolhas de carreira que foi obrigado a fazer ou que fez porque, enfim, não chegou a essas epifanias. E cara, eu tenho essa oportunidade, sabe? Eu faço parte de um grupo muito, muito privilegiado, muito seleto de pessoas que tem essa chance, tanto monetária quanto de tempo, quanto de N variáveis, de poder recomeçar. Por que não me dar essa oportunidade, sabe? Enfim, isso foi um grande desabafo. E é só pra dizer que se você tá pensando e duvidando de si mesmo se vale a pena começar de novo, vale. Essa é a minha resposta, vale muito a pena. E se você tá chegando agora nesse mundo universitário, se você, de repente, tá quase chegando nesse mundo universitário, como eu já estive lá atrás, né, na dúvida sobre o que fazer de faculdade, porque eu acho que essa é a questão que mais pesa na gente quando a gente é jovem, lembre-se sempre que você escolher uma coisa que no final das contas não foi tão boa quanto você achou que seria, não é o fim do mundo. Não tem problema você largar as coisas pela metade, não tem problema você desistir, assim como não tem problema você começar do zero quando você finalmente chegar à conclusão do que você quer, entendeu? Tudo bem se você começar 1, 2, 10 cursos, se você tiver o tempo, a oportunidade e, né, todos os privilégios necessários pra se conhecer dessa forma, go for it, sabe? Tipo, vai nessa, vai fundo, simplesmente toca o pau. É isso, não cheguei a conclusão nenhuma, então é nóis. Beijo e até!